Aqui ela tem a almofada de ar no tanque, como todas as máquinas, e aqui dentro fica cheio de ar. Conforme a água enche, a pressão da água assopra, né? Ela vai empurrando esse ar até dar a pressão do pressostato. Esqueci de colocar em nível médio. Nível baixo. Eu tô mostrando para vocês o funcionamento que a gente faz aqui trabalhando e o funcionamento mecânico. Eu mostrei aqui o timer rodando, mostrei o pressostato ali girando, né? A válvula de entrada da água. E é isso aí. Parou? Play. Parou. Parou. Play. Parou. Mais empedrada que não sei o quê. Colocando quatro mantas de microfibra. Essa é uma, duas, terceira e quarta. Vou deixar ela agitar um pouco para ver como que vai ficar e depois a gente já adiciona mais água. Na real, já vou passar ela para o nível médio. Limpinha. Deixa eu encher até o alto. O médio tá apertado. Gente, que delícia de máquina, meu Deus.
Já viram sem o anel capa do tanque? O cesto dela é maior que o tanque. Aqui fica água no tanque. O espaço não dá dois dedos, ó, não cabe. É um dedo e uma cortesia. Ou um dedão.
a polia então tá rodando pro sentido para lá, no sentido horário. O cesto dela roda para um lado só e para o outro ele trava. Aqui ela tem um rolamento catraca. O rolamento catraca, ele é feito catraca. Para um lado roda, que é o lado que centrifuga, e para o lado que ela não faz nada é o lado que ela trava o cesto. Então por isso que a mecânica, né, o cesto dela fica girando. A mecânica rodando simboliza o cesto rodando. A polia rodando no sentido horário é a agitação. Na hora que ela começar a centrifugar, eu vou estar mostrando para vocês como que o motor começa, né? Pra gente ver o esticador da correia, como ele opera, a polia louca. Lá do lado, lá do lado.
drenagem, galera. É, gente, como é mantas e absorve muita água, por mais que tá com a mangueira baixada no chão, ela acabou dando um caos. Ó, dá pra ver a espuma aqui entre o cesto e o tanque, vocês estão vendo? Aí ela segura o cesto e não deixa a máquina centrifugar. Será que ela se livrou agora? Parece que tá conseguindo centrifugar. Ah não, tá parando. Perde a rotação. A espuma que tá aqui, ó, segura o cesto. Isso que é o caos. A máquina não dá conta de drenar a espuma. E aí acontece isso. Então já vamos abortar a centrifugação e colocar a primeira enxágue. A espuma do caos. Gente, para um enxágue com amaciante, eu vou estar usando um amaciante fofo, azul tudão. Então, bota tudão, bota tudão. Enxuguei a espuma. Saiu a espuma. Só isso aqui que tá na beirada, né? Que na hora que ela encheu da água. E agora ela começou a drenar. Dispenser de amaciante. Uma tampa do fofo deu meio dispenser. Aí na centrifugação ele sobe aqui na cabeça e fica girando aqui com a pressão centrífuga. E depois ele desce aqui nesses buraquinhos para dentro do agitador. E já cai lá no fundo do cesto e já vai pegar na roupa, porque esse agitador ele fica sobre o cesto. É bem legal. Agora então ela terminou de drenar e logo ela já começa a centrifugar. Como eu mostrei a polia louca, o esticador, na primeira centrifugação, agora eu vou mostrar ela com o cesto rodando. Não vou mostrar lá embaixo.
3 rins. Estão vendo, gente, como que é legal uma máquina que ela não é presa no gabinete? Ela vai sobre a base. Olha como que é legal o funcionamento dela sem o gabinete. Dá pra mostrar a máquina inteira. E é muito legal. Fica 2 minutos e meio jogando água. Eu vou avançar um pouquinho o timer. Ah, já parou. Porque já parou até de sair água com sabão. Agora ela centrifuga mais alguns minutinhos e começa a encher para enxaguar. Bem legal, né, gente? Eu adoro. Vou pegar um pouquinho mais de amaciante. Eu não coloquei a quantidade que eu queria, que eu tava com medo de dar cálcio e perder o amaciante. Mas ela deu cálcio aquela hora por causa da quantidade de sabão. Já ia parar, ela começa a encher primeiro antes de encerrar a centrifugação. O amaciante vai descer agora e vai dar pra gente ver ele saindo ali no fundo do agitador. Quero mostrar pra vocês o fundo ali ficando azul do amaciante saindo lá. Parou? Como o centrífugo não passa água, ó, fica lambuzadinho, mas o amaciante desce aí dentro. Essa fita eu coloquei para engrossar porque essa cabeça ela fica frouxa aqui e na hora da centrifugação explode. Olha lá o amaciante. Estão vendo? Ó? Ele sai por debaixo do agitador. Que eu fiz aqui, meu Deus. Viram como que funciona? Agora então eu vou dar o play. Entrada de água para enxaguar com amaciante. Gente, uma coisa muito importante que eu sempre falo e reforço sobre os dispensers centrífugo, após o amaciante ser liberado, né, após a centrifugação, para prevenir de qualquer resíduo, qualquer coisa, a gente sempre enche ele de água. A máquina liberou o amaciante, antes da centrifugação final, a gente enche eles de água.
a água vai fazer todo o percurso interno que o amaciante percorreu e ela vai limpar todo o resíduo, né, todo o sebo do amaciante, para evitar o acúmulo de resíduos. Os resíduos são aquilo ali, ó. Só que dentro do agitador. Dentro do agitador é 7 milhões pior que isso. Então eu já coloquei água aqui dentro. A máquina já tá enchendo para enxaguar, né? E é isso aí. A Top 8 é muito linda, gente. Meu Deus, que linda. Agora então ela vai começar a drenar. Eu vou pausar ela um pouquinho para deixar uns 10 minutinhos de molho na amaciante para ficar cheirosinho. Agora então, drenagem. Autolimpeza, centrifugando com água, igual a Panasonic, a Samsung de 23. De barulho porque o anel aqui não está encaixado, as travas aqui eu coloquei ele ao contrário para não travar, e a válvula aqui chacoalhando ali também. E é isso, centrifugação 700 RPM. Na época essa máquina era uma novidade, porque as Brastemp Luxo era 530 RPM, as Lavine, White Westinghouse, Prosdossimo, se não me engano, era 630 RPM, e a Top 8 veio para inovar com seus 700 RPM. Aí depois veio a LE750, que foi a frontal, que também foi uma evolução, 750 RPM.
Depois teve a LE1000, que foi a frontal de 1000 RPMs. Olha que lindinha que ela é. Vocês gostaram, gente, de ver ela sem um gabinete, como é o trabalho dela inteira? É isso, gente. Finalizou. Vídeozinho top da top. Vocês gostaram do vídeo da top? Acharam top? Então já deixe seu like pela top. Top novinha. Cheirosas. Gente, eu tô viciado nesse fofo azul tudão. Meu Deus. Adoro essa máquina, adoro de verdade. Faltou eu trocar ela por uma de água quente. Nossa, acabou minha vida. É isso, agora que ela acabou, ela encerra aqui. Empurrou o timer pra baixo, tá desligada. Gostaram do vídeo da top sem o gabinete? Acharam top? Então já deixe seu like.
isso, gente. Essa, então, é a mecânica da Top em funcionamento. Esse motor é top. Então, até mais.